As funções de segundo secretário, precisa de leitura da ata da reunião anterior. Você acompanhou a audiência pública da Comissão de Educação, que está fazendo uma homenagem a alunos e professores da Escola Estadual Renato Azeredo, de Sete Lagoas, na região central de Minas. Eles competiram na Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica e na Mostra Brasileira de Foguetes. Nesse momento, foi aberta uma reunião extraordinária de plenário com 25 projetos na pauta. Quem abriu a reunião foi o deputado Tadeu Martins Leite, primeiro secretário, e agora será lida a ata da reunião anterior pelo deputado Arlen Santiago. Vamos acompanhar. Ata da 116ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em 10 de dezembro de 2019, presidente do deputado Agostinho Patrus, Antônio Carlos Arantes e Carlos Henrique. Às 14 horas e 13 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado Gleicon Franco, segundo secretário, precede a leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Arlen Santiago, terceiro secretário, na função de primeiro secretário, lê a correspondência constante dos ofícios. Disposto à presidência, passa a receber proposições quando lhes são encaminhados os projetos de lei número 1347 a 1354, os requerimentos número 4290 a 4302, 4306 a 4312, 4314 a 4333, 4335 a 4338, 4.343 a 4.346 2019, o requerimento ordinário número 760 2019 e comunicações das Comissões de Defesa do Consumidor, de Cultura e Segurança Pública e do deputado Arthur Bechi, deixando ser recebida a comunicação do deputado Betinho Pinto Coelho. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Duarte Bechi, Antônio Casarante, Sargento Rodrigues, vem à mesa acordo de líderes, em que a totalidade dos líderes com assento nessa casa acordam e fica dispensado o pronunciamento de oradores inscrito no grande expediente. A seguir, suscita questões de ordem do deputado Dalmo Ribeiro da Silva e Coronel Sandro. Não havendo oradores, passa a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência informa ao plenário que foram aprovados os termos do parágrafo 1 do artigo 103, os requerimentos número 4290 a 4300, 4315 a 4329 2019. Da ciência das comunicações hoje apresentadas pelas Comissões de Defesa do Consumidor e Cultura e Segurança Pública, defere o requerimento ordinário 760 2019. Esgotada a matéria destinada para a segunda fase do ordem do dia, e aí foi chamada, quando foi chamada para a recomposição de quórum. A chamada respondem 45 deputados, número suficiente para votação. A presidência suspende a reunião por 40 minutos para entendimentos. Reabertos os trabalhos, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez em segundo turno. Os projetos de lei número 677-2015, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, 689-2015, na forma do vencido em primeiro turno, e 699-2015, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno, projeto de lei 3611-2016. Então, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado Sargento Rodrigues, que recebeu o número 2, e nos termos do parágrafo 4º, artigo 189 do Regimento Interno, encaminha a emenda com o projeto à Comissão de Segurança Pública para aparecer. Nesse passo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, os projetos de lei número 3.678-2016, na forma do vencido em primeiro turno, 3.967-2016, na forma do vencido em primeiro turno, 3.982-2017, na forma do vencido em primeiro turno, 4.044-2017, na forma do vencido em primeiro turno, 4.074 e 4.160-2017, na forma do vencido em primeiro turno, 4.445-2017, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, e 4.871-2017, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 5.130/2018, e tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Duarte Bechelo em casa Silveira, após o que são submetidos à votação nominal e aprovados cada um por sua vez. O projeto salvo emenda e emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 5.130/2018, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados cada um por sua vez. Em segundo turno, os projetos de lei nº 5.276/2018, na forma do vencido em primeiro turno, e 5.306/2018, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei nº 5.374/2018, e tendo essa sido encerrada, a presidência, nos termos do inciso
37 do artigo 82 do Regimento Interno, deixa de submeter o projeto à votação. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 5.455/2018 e tendo esta sido encerrada, o presidente informa ao plenário que no recorrer da discussão foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado doutor Wilson Batista, que recebeu o número 1, e que nos termos do parágrafo 4º do artigo 139 do Regimento Interno será submetido à votação, independentemente de parecer. A seguir, são submetidos à votação nominal aprovado cada um por sua vez o projeto salvo emenda e emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 5.455/2018, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1. Ato contínuo, é submetido à discussão e votação nominal e aprovado em segundo turno o projeto de lei número 5.487/2018, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 140/2019, e tendo essa sido encerrada, a presidência informa ao plenário que no recorrer da discussão foi apresentado ao projeto uma emenda do coronel Henrique, que recebeu o número 1, e que nos termos do parágrafo 4º, artigo 139 do Regimento Interno, será submetido à votação independentemente de parecer. Nesse passo, são submetidos a votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, o projeto salvo emenda e a emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 140/2019, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1. Isso posto, é submetido à discussão e votação nominal e aprovado em segundo turno o projeto de lei número 141/2019, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 236/2019, e tendo esta sido encerrada, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto uma emenda do deputado Charles Santos, que recebeu o número 1, e que, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, será submetido à votação independente de parecer. Na sequência, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria do deputado Charles Santos, após o que são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, o projeto salvo emenda e a emenda número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 236/2019, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1. A seguir, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, os projetos de lei número 376/2019, na forma do vencido em primeiro turno, e 729/2019, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei número 753/2019, e tendo essa sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria do deputado Sargento Rodrigues. Após o que é o projeto submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 753/2019, na forma do vencido em primeiro turno. Nesse passo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um com sua vez, em segundo turno, o projeto de lei número 906/2019, na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno. 1069/2019, na forma do substitutivo número 1 ao vencido em primeiro turno. 1089/2019, na forma do vencido em primeiro turno. 1092/2019, na forma do vencido em primeiro turno. E 1225/2019, na forma do vencido em primeiro turno. E em primeiro turno, os projetos de lei número 292/2015, na forma do substitutivo número 2, ex-prejudicando o substitutivo número 1, 3.923/2016, na forma do substitutivo número 1, 3.994/2017, na forma do substitutivo número 1, 899/2019, na forma do substitutivo número 1, e 999/2019, na forma do substitutivo número 1, ex-prejudicando as emendas número 1 e 2. Ato contínuo, a presidência registra presença em plenário do deputado Tiago Ulisses. Na sequência, fazem uso da palavra para a declaração de votos o deputado Duarte Peixinho, coronel Henrique Castro Pimenta, Bruno Engel, Zé Reis e Bosco. Exposto, o presidente verifica de plano a existência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de logo mais de 18 horas e convocando os deputados para extraordinárias de amanhã, dia 11, às 10 e às 18 horas, no termo dos editais de convocação, e para a ordinária, também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia, levanta-se a reunião. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Suspendemos a reunião antes de suspender aqui a reunião. A presidência gostaria de informar ao plenário, com muito pesar, o falecimento do senhor Francisco José Melo da Silva, que foi, durante muitos anos, gestor do Circuito Turístico Pico da Bandeira
e grande incentivador do turismo mineiro e regional, Francisco, que tinha 63 anos. Além disso, foi também, durante 2 mandatos consecutivos, presidente da Associação dos Circuitos Turísticos do Estado de Minas Gerais, no período de 2008 a 2010 e de 2010 a 2012. Essa presidência, com pesar, comunica essa grande perda e se solidariza com os familiares, amigos e gestores dos circuitos turísticos e de todo o trade turístico mineiro. Estão suspensos os nossos trabalhos. Isso é econômico, podendo melhorar... Você acompanhou a reunião da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. E agora, nesse momento, foi reaberta a reunião de plenário que está acontecendo na manhã desta quarta-feira. Na pauta estão 25 projetos. Quem conduz os trabalhos é o presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus. Vamos acompanhar. Em último lugar, em votação requerimento, as senhoras e os senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra o primeiro secretário, deputado Tadeu Martins Leite, para a recomposição de quórum, uma vez que teremos aqui projetos importantes e que precisam de quórum qualificado como votação de propostas de emenda à Constituição. Com a palavra, deputado Tadeu Martins, para a primeira chamada. Antônio Carlos Arantes, Alencar da Silveira Júnior, Carlos Henrique, Arlen Santiago, Ana Paula Siqueira, André Quintão, André de Jesus, Bartô, Beatriz Cerqueira, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celim Sintrocel, Celise Laviola, Charles Santos, Cleitinho Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro, Delegada Sheila, Delegada Ligrilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Doutor Jean, Doutor Paulo, Doutor Wilson Batista, Duarte Bexi, Elismar Prado, Fábio Avelar, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio. Nesse momento está sendo feita a chamada para recomposição de quórum, porque na pauta nós temos propostas de emenda à Constituição que são necessários 48 deputados, no mínimo, para poder ser aprovado. Uma PEC precisa de pelo menos 48 deputados para ser, votando sim para ser aprovada, 3/5 do total de deputados da casa. E agora eu vou conversar também com o Marco Antônio Soalheiro, nosso comentarista de política, que vai comentar um pouco sobre a pauta da reunião de hoje. Bom dia, Marco Antônio. Bom dia, Sidney. Bom dia a todos que nos assistem pela TV Assembleia. Expectativa de termos aqui uma quarta-feira de votações na Assembleia. O destaque são 4 propostas de emenda constitucional que tramitam aqui na casa, uma delas a proposta de número 4, que faz uma alteração na destinação de recursos de pesquisa da FAPEMIG para reservar um percentual desses recursos a pesquisas na área de agropecuária, né, de inovação, desenvolvimento e pesquisa nesse setor.
Também a emenda constitucional número 35 de 2009, de autoria do deputado Raul Belém e de outros parlamentares, que promove o repasse automático de emendas para os municípios, e ainda a discussão também em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 46 de 2019, que modifica as disposições relativas à concessão de título de cidadania honorária no Estado. A concessão desses títulos passa a ter que ser aprovada obrigatoriamente pela Assembleia a partir de uma eventual aprovação dessa proposta de emenda à Constituição. E, por fim, a proposta de emenda à Constituição número 47 do deputado Sargento Rodrigues e de outros, que regulamenta a licença maternidade e paternidade no Parlamento. E Marco Antônio, também o presidente Agostinho Patrus mantendo aí o acordo, o compromisso com os deputados de colocar bastante projetos de deputados na pauta, né? Vários desses projetos já foram votados ontem, terça-feira, né? 32 projetos de deputados foram aprovados ontem. Hoje temos aqui mais de 20 projetos também de autoria de deputados, né, para serem apreciados, e é a casa aí em ritmo acelerado de votações nessa reta final do semestre legislativo. A Assembleia entra em recesso a partir do próximo dia 18 de dezembro e até lá precisa concluir a votação dessas matérias e os deputados apreciarem também as peças orçamentárias, a Lei Orçamentária Anual de 2020, que tem um déficit previsto de 13 bilhões de reais, o Plano Mineiro de Desenvolvimento Integrado e o Plano Plurianual de Ação Governamental, que estabelecem diretrizes para as políticas públicas do Estado nos próximos 4 anos. Esses projetos devem ser os últimos a serem votados, possivelmente no próximo dia 18 de dezembro, quarta-feira da semana que vem. Mas ainda temos essa quarta-feira de votações, expectativa que na terça que vem também tenhamos votações e o encerramento na próxima quarta-feira. Laura Serrano. Leandro Genaro. Leninha. Léo Portela. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Professor Cleiton. Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Sávio, Tito Torres, Zé Reis. Presidente, nós temos 55 senhores deputados e senhoras deputadas. Portanto, há quórum para a continuidade dos nossos trabalhos. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1204 de 2019 do governador do Estado, que altera a lei número 22.415, de 16 de dezembro de 2016, que fixa os efetivos da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais e do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais para o período de 2017 a 2019, e dá outras providências. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Nesse momento, os deputados votam em segundo turno um projeto de lei de autoria do governador do estado que fixa os efetivos da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militares para o período de 2017 a 2019. A finalidade da proposta é promover adequação no quadro de organização e distribuição dos militares em face das necessidades de promoção das corporações. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado em segundo... Virgínia Guimarães votou sim, porque minha mesa... Voto sim. Palmar, eu... Registro o voto sim do deputado Virgílio Guimarães. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1204 de 2019. Discussão em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 4 do deputado Antônio Carlos Arantes e outros, que acrescenta parágrafo 2º ao artigo 212 da Constituição do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade da proposta na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão a proposta, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 2. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Lembro ao plenário que a proposta de emenda à Constituição será aprovada se obtiver, no mínimo, 48 votos favoráveis nos termos do artigo 201, caput do Regimento Interno. Em votação... Posso encaminhar, presidente? Posso encaminhar? Com a palavra para... Para encaminhar, deputado Antônio Carlos Arantes. Eu vou ser bem rápido, senhor presidente, porque tem outros projetos importantes também para ser votado. Mas eu peço a atenção aos nobres colegas da importância desta PEC. O agronegócio mineiro, ele 30% diretamente da porteira para dentro vem do campo. Mas se você colocar... os serviços, as indústrias que geram o fertilizante, o caminhão que transporta, a Fiat que faz caminhonete que vende para o produtor, a John Deere que faz o trator, deputado Raul, você que é do campo sabe, se morrer o agronegócio em Minas Gerais, tranquilamente não vai morrer 30% não, vai morrer 70% da economia mineira. Então, 1% das receitas correntes líquidas vai para pesquisa em Minas Gerais. Então, desse 1%, o ideal que fosse, deputado Dalmas, 70%. Não, então, 70% é muito. 30% é muito. Ô, gente, a pesquisa mineira não fica a IPAMIG, que pesquisa a nossa agricultura, ela não fica com nem 2%, deputado Virgílio, nem 2%. Ô, gente, no mundo, a evolução, a inovação tecnológica é acelerada. E nós estamos ficando para trás. Hoje tem técnicos, tem especialistas na IPAMIG, que chega na hora, falta recurso, ele vira tratorista, ele vira consertador de goteira, ele vira fazendo cerca. O cara é um cientista, deputado Duarte, deputado Inácio Franco. Ele é um cientista. Falta dinheiro para tudo. E hoje nós podemos falar que a IPAMIG já tem uma história muito bonita diante de tantos esforços de falta de recursos, ficando com as migalhas do orçamento. Mas hoje nós podemos falar que nós ainda estamos aí muito esperançosos. E porque temos também, inclusive, está aqui presente a doutora Nilda, que é a presidente da IPAMIG, indicada pelo governador Romeu Zema, que a sua origem, inclusive... Ela, antes de vir para a IPAMIG, deputado Sabine Citrocel, ela era a reitora da Universidade de Viçosa, uma mulher que marcou a história como reitora da universidade. Deputado Roberto Andrade conhece bem, que é de lá. Então, gente, a IPAMIG está pronta para crescer, para gerar pesquisa, principalmente, deputado Jean Freire, principalmente para os pequenos produtores, que a maioria das pesquisas hoje...
que a EPAMIG gera é para 80% dos produtores, que são médios e pequenos. Os grandes, eles têm as multinacionais, não precisa. Mas também usam variedades importantes para aumentar a produtividade da soja, do milho, do café. Mas a pesquisa da EPAMIG ela é muito voltada para o pequeno produtor. Então, eu peço a vocês, o que nós estamos querendo não é 30, não é 70, nem nada. Nós queremos 10% deste 1 que seja alocada diretamente para a pesquisa agropecuária em Minas Gerais, que tem uma equipe fantástica, que tem técnicos abnegados, que lutam, que sonham e que transforma o nosso campo. Então, conto com o voto de vocês para que nós possamos dar tranquilidade para a EPAMIG fazer pesquisa, desenvolvimento tecnológico e melhorar a renda do povo mineiro, principalmente dos nossos pequenos produtores. Muito obrigado. Em votação, substitutivo número 2. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, em primeiro turno, a proposta de emenda à Constituição número 4 de 2019, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes. A proposta trata da destinação de no mínimo 10% dos recursos da Fundação de Amparo à Pesquisa de Minas Gerais, a FAPEMIG, para manutenção e infraestrutura e suporte a instituições do Estado que realizem desenvolvimento e inovação em agropecuária. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados, um deputado votou não e não houve voto em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e a proposta original. Desregiste o voto sim do deputado Charles Santos. Discussão em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 35 de 2019 do deputado Raul Belém e outros, que altera o artigo 160 da Constituição do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade da proposta. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão a proposta. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Presidente, para encaminhar... Para encaminhar, com a palavra, deputado Raul Belém. Presidente, em primeiro lugar, eu gostaria de cumprimentar a Vossa Excelência pelo trabalho que tem feito nessa casa, especialmente no que diz respeito à preocupação com o estado de calamidade que os municípios de Minas Gerais vivem. Vários projetos passaram aqui na casa de forma célere, sempre preocupado com os municípios e com o cidadão mineiro que está nos municípios. Então, eu quero aqui fazer um agradecimento à Comissão de Constituição e Justiça, na presidência do deputado Dalmo Ribeiro, pela celeridade na PEC 35. O relator da proposta na Comissão de Constituição e Justiça, deputado Guilherme da Cunha. Quero aqui também agradecer ao presidente da Comissão Especial da PEC, deputado professor Irineu, muito obrigado pela celeridade e pela sensibilidade em relação a essa proposta que será tão importante para os mineiros. Quero agradecer também o deputado Zé Reis, que foi o relator na comissão especial, pelo seu brilhante relatório. E a PEC 35 dará a oportunidade de nós, deputados, encaminharmos emendas
dispensando os convênios estaduais. Nós faremos indicações diretamente aos municípios. Eu fui prefeito, presidente, e sei da dificuldade que é. E sei que hoje as emendas parlamentares estão em 100% dos municípios mineiros. Essa é a realidade. Praticamente toda a obra de infraestrutura que fiz como prefeito, deputado Tito Torres, foi fruto de emendas parlamentares, seja deputados federais, deputados estaduais, senadores da República. E nós, no passar dos 4 anos, tentamos de tudo para poder entregar essas obras para o povo das nossas cidades. Mas, infelizmente, pelo excesso de burocracia, pelo travamento, o deputado, com toda a sua boa vontade, querendo que o recurso chegue até o povo, o recurso nem sempre realiza o seu objetivo final, que é trazer benefício para a população. Então, eu acredito que com a aprovação dessa proposta, que eu peço o apoio de todos os deputados, e já agradeço a manifestação de todos, que quase todos os deputados dessa casa que eu encontrei nos cumprimentaram pela proposta, e eu tenho certeza, pela experiência que tive na prefeitura da minha cidade, que isso trará muito benefício para o povo mineiro. Isso é uma injeção na veia dos municípios de Minas Gerais e, consequentemente, o povo terá mais saúde, educação, segurança pública num tempo muito mais curto. Então, agradeço e peço o apoio dos companheiros para aprovarmos essa proposta em primeiro turno. Muito obrigado, senhor presidente. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Agora os deputados votam em primeiro turno uma proposta de emenda à Constituição número 35 de 2019, de autoria do deputado Raul Belém e outros parlamentares, que autoriza a transferência direta de recursos de emendas parlamentares aos municípios. O texto dispensa a intermediação de convênios no repasse dessas emendas individuais apresentadas ao projeto de lei com o orçamento do Estado, as quais poderão alocar recursos aos municípios a título de doação ou com uma finalidade definida. Esses valores não poderão ser empregados no pagamento de despesas com pessoal. 59, senhoras e senhores deputados, não houve 60, registro o voto sim do deputado presidente, Mauro Tramonte. A favor. Mauro Tramonte, deputado Duarte Bexiga. Registro meu voto sim, senhor presidente. Charles Santos, 62 votos sim, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado em primeiro turno o substitutivo número 1, a proposta de emenda à Constituição número 35 de 2019. Discussão em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 46 de 2019, do deputado Noraldino Júnior e outros, que altera os artigos 62 e 90 da Constituição do Estado, para modificar as disposições relativas à concessão do título cidadão honorário do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade da proposta. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta. Em discussão a proposta. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação a proposta. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada. Em votação. Em votação, em primeiro turno, a proposta de emenda à Constituição número 46 de 2019 do deputado Noraldino Júnior e outros. O objetivo do projeto é que a Assembleia possa decidir sobre quem será agraciado com o título de cidadão honorário do Estado, ficando a concessão de demais condecorações e distinções honoríficas sob critério do chefe do Poder Executivo. Presidência registra a presença de alunos da Escola Estadual, deputado Renato Azeredo, de Sete Lagoas, que nos visitam aqui nesta manhã. Votaram sim, 56 senhoras e senhores deputados. Não houve dois votos não e um voto em branco. Portanto, está aprovada em primeiro turno a proposta de emenda à Constituição número 46 de 2019. Discussão em primeiro turno da proposta à emenda à Constituição número 47 de 2019 do deputado Sargento Rodrigues e outros, que acrescenta o parágrafo 12 ao artigo 24 e o artigo 59A à Constituição do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade da proposta na forma de substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão Especial opina pela aprovação da proposta na forma de substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão a proposta, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Neste momento, os deputados votam uma PEC em primeiro turno de autoria do deputado Sargento Rodrigues e outros, que prevê o direito dos parlamentares estaduais a gozo de 30 dias de férias, além do pagamento do terço constitucional de férias. Prevê também o direito à licença maternidade deputada e à licença paternidade deputado. Durante a tramitação na Comissão de Constituição e Justiça, o terço recebeu um substitutivo retirando a questão das férias, que os deputados teriam direito e ao pagamento, e mantendo apenas a questão da licença maternidade para as deputadas, de 120 dias e licença paternidade de 15 dias aos deputados. Senhoras e senhores deputados, registre o voto sim do deputado Gil Pereira. Voto sim do deputado Elismar Prado. Portanto, está aprovado em primeiro turno o substitutivo número 1, a proposta de emenda à Constituição número 47 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei complementar número 28 de 2019 do governador do Estado, que altera a Lei Complementar número 138, de 28 de abril de 2016, que dispõe sobre a licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 4.876 e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Administração Pública. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, para encaminhar com a palavra a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, projeto de lei complementar 28... Ele foi a ele anexado o projeto de lei complementar 04, de minha autoria, que tinha um objetivo muito simples: prorrogar o prazo da licença médica daquelas professoras, auxiliares de serviço, pedagogas, que, vinculados pela Lei Complementar número 100, quando da decisão do STF, estavam adoecidas e foram desligadas do Estado no dia 31 de dezembro de 2015. Ninguém pode demitir trabalhador doente. Por isso, à época, nós lutamos e conquistamos a Lei Complementar 138. Só teve prazo determinado
porque à época o Estado se comprometeu a fazer a avaliação de todas as pessoas para a sua aposentadoria, o que não foi cumprido. Prazo prorrogado até 31 de dezembro de 2019. Da mesma forma, o governo não conseguiu fazer toda a avaliação. Por isso, no início do ano, eu apresentei a prorrogação do prazo para o tempo do mandato do governador do estado, Romeu Zema, 31 de dezembro de 2022. Realizamos duas grandes audiências públicas, uma no primeiro semestre, a outra no segundo semestre, ouvindo as pessoas na perspectiva de dar voz a tantas pessoas adoecidas, bem como dialogar e falar da importância da prorrogação do prazo. O governo encaminhou à casa, no dia 6 de novembro, um projeto de lei, que tem um texto original, e depois apresentou um substitutivo. Nenhum dos dois contemplavam as reais necessidades dos servidores adoecidos e hoje vinculados pela Lei Complementar 138. A única questão que nós precisamos é a prorrogação da licença, do prazo para a licença médica. Essa prorrogação, aprovada pela Casa, possibilitará que as pessoas não fiquem desassistidas, que as pessoas não tenham seus direitos previdenciários negados, que as pessoas continuem recebendo benefícios como 13º salário e os reajustes eventualmente praticados com todos os trabalhadores em educação. Essa é uma medida de reparação, essa é uma medida de proteção. Não pode o governo, na esteira de tentar prorrogar o prazo, trazer inovações como ele tentou fazer por duas vezes. Primeiro, dizendo que as pessoas que não passassem por, que não fossem aposentados pela junta médica seriam desligados do Estado. O fato de passar por uma junta médica não quer dizer que você deixou de estar doente. Quer dizer que a junta avaliou que você não tem condições para a sua aposentadoria por incapacidade, mas que você permanece doente. Esse foi o primeiro problema do projeto original do governo. O segundo problema, já no substitutivo, era, além dessa situação, retirar das pessoas os seus direitos previdenciários, o seu direito a 13º, o seu direito de reconhecimento como adoecida, o seu direito de posteriormente conquistar uma aposentadoria, colocando um auxílio temporário. Não é auxílio temporário que resolve. O auxílio temporário, que foi uma invenção não sei de onde, traria redução salarial, tiraria as pessoas dos seus direitos previdenciários. Se ela morresse, a sua família ficaria desassistida sem pensão, ela não teria os seus reajustes, não teria o 13º e findaria no prazo que a lei determinaria. O que as pessoas doentes precisam é da proteção. E é exatamente o texto que nós estaremos votando hoje, a prorrogação do prazo de licença médica, para que essas mesmas pessoas possam continuar tratando da sua saúde, para que essas pessoas possam, se alcançados os requisitos de tempo e idade, possam se aposentar voluntariamente e que essas pessoas possam buscar a aposentadoria por incapacidade permanente e não serem jogadas num auxílio que nada, que as deixa completamente desprotegidas dos seus direitos previdenciários. Então, o substitutivo é elaborado pelo presidente da Comissão de Administração Pública nesta última terça-feira, votado na comissão e depois na Comissão de Fiscalização Financeira, atende exatamente essa expectativa e é a que nós esperamos que seja cumprida pelo Estado, que o Estado sancione a prorrogação do prazo de licença médica, de modo que as pessoas continuem assistidas. Nós não podemos, a despeito de querer avançar em alguma outra demanda, retirar o mais importante a essas pessoas, que é o seu vínculo com o Estado, que são os seus direitos previdenciários e, fundamentalmente, nós não poderíamos ter aqui a votação de um projeto de lei que significasse a diminuição do salário das professoras para salário mínimo. Então, eu quero fazer o registro desse processo. Nós batalhamos o ano inteiro
Teve gente que só enxergou a situação agora em novembro ou dezembro. Mas nós estamos, desde fevereiro, trabalhando pela prorrogação do prazo, conforme o projeto chega aqui para votação em plenário, com a expectativa que nós o votemos em segundo turno com o mesmo conteúdo, porque é ele que atende às expectativas das pessoas adoecidas, para que elas tenham a tranquilidade de cuidarem das suas condições de saúde e sejam protegidas pelo Estado, principalmente no que se refere aos seus direitos previdenciários. Então, essa é uma síntese desse processo que originou aí, era um projeto de lei complementar número 4, de minha autoria. O governo apresentou, já no final do ano, um projeto de lei complementar 28. Teve um ano inteiro para fazer isso, mas ele só acordou em novembro para a tramitação desse projeto. Não tem problema, desde que nós não tiremos o direito das pessoas de serem reconhecidas pelos seus problemas de saúde, muitos dos quais originados no exercício da sua profissão. Então, são essas as considerações para o encaminhamento favorável ao texto que chega ao plenário para votação na manhã dessa quarta-feira. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, presidente. Com a palavra para encaminhar, deputado Duarte Bechir. Muito rapidamente, mas vale aqui uma ressalva muito importante. A história dos servidores da Lei 100, ela tem um início de debate nessa casa, não é esse ano, não é no ano passado. E a nossa posição, e aqui boa parte dos deputados sabem, nós sempre estivemos do lado dos funcionários da Lei 100. Lutamos até o último momento. Perdemos em Brasília e eles foram desligados do Estado. E para que os senhores e as senhoras entendam, os adoecidos não poderiam naquele momento serem desligados, estavam doentes. Teriam que continuar recebendo enquanto perdurar o tratamento de saúde. E a lei é muito simples de entender. Se a doença, se ela não tiver mais acontecendo daqui um ano, daqui dois meses, ele vai ser desligado, porque o vínculo dele é precário, é enquanto estiver doente. Essa é uma realidade que não tem como fugir dela, não tem como fugir dela. O adoecido tem vínculo com o Estado enquanto ele estiver adoecido. Agora, o que é que eu queria trazer de novo? A deputada Beatriz talvez não tenha explicado um fundamento muito importante. Está aqui o Mário de Assis, da PPMG. O que é que eu quero trazer de novo para que os senhores e senhoras entendam? Um caso que representa muitos outros que aconteceram e outros que poderiam acontecer. Vamos lá. O professor Francisco, que mora perto de Mariana, assim como os demais adoecidos, tem que fazer periodicamente, passar por uma perícia médica. E a perícia médica deu que o senhor Francisco estava apto a voltar a trabalhar. Ele, sentindo que não estava, ele entrou com recurso para provar que ele estava doente. Só veio a resposta do recurso 6 meses depois, dizendo que ele tinha que voltar, sairia da Lei 100 e tinha que voltar para a vida normal do senhor Francisco. É pena que a Beatriz não esteja me ouvindo. Mas o senhor Francisco, que teve na perícia a condição de que estava apto, ele se desliga da Lei 100. Não tem mais ligação com a Lei 100. Ele vai buscar um novo emprego, dar aula no Estado. Quando ele vai fazer o exame de aptidão para dar aula, ele quase perde a vida, é diagnosticado com a mesma doença e volta para casa. Não está mais na Lei 100, Bosco, porque ele foi desligado. Tá certo? E não é mais servidor do Estado, com 62 anos de idade, 32 anos de contribuição, o senhor Francisco volta para casa. O que é que nós propusemos e o governo aceitou? O senhor Francisco e outros 82 que estão nessa mesma condição receberão não uma ajuda provisória, enquanto vida tiverem, receberão um auxílio de um salário mínimo. Está aqui na nova lei, está na lei, e isso não é provisório. Provisório
é a situação deles, vejam bem, senhoras e senhores, enquanto permanecia a doença. Se tiver adoecido, está vinculado. Se a perícia disser que eles não estão adoecidos, estão aptos, se desliga automaticamente. Lá na frente comprova-se que a capacidade laborativa deles não é mais a mesma, estão idosos. A doença atingiu as cordas vocais, já não caminham. Eles vão para onde? Vão receber esse benefício, que não é provisório, é de um salário mínimo. Por que que eu não pude ser autor e por que que a deputada que me antecedeu, Beatriz, não pôde ser autor? É porque a lei vem trazendo despesa. O fato de você prorrogar o vínculo empregatício por mais 3 anos, você está gerando despesa para o governo, é claro. Nós não podemos ser autor. Então, o governo, sensibilizado que foi, e eu quero aqui, presidente, agradecer ao governo, na pessoa de todos aqueles que contribuíram para construir esse projeto, a Advocacia Geral do Estado, que nos recebeu em audiência, que discutiu conosco e que criou esse caminho. Quero agradecer a todos os pares e dizer que o deputado professor Cleito e eu, já preocupados anterior, fizemos essa emenda que não permitiam que os servidores fossem desligados. Está aqui a emenda anterior a esse projeto substitutivo. E nós estamos retirando a emenda, eu, professor Cleito, porque estamos contemplados com o substitutivo. Então, professor Cleito, em nome de Vossa Excelência e meu nome, nós estamos retirando a emenda para que o trâmite seja rápido, porque eles têm período, até o final de dezembro, a vigência da lei anterior. E nós vamos ter que discutir um novo prazo, porque quando esse governo terminar, 31 de dezembro, janeiro é recesso. Vamos discutir, porque não pode ficar aqui final de 22. Assim como o governo anterior deu um ano dentro do governo seguinte, nós temos que lutar por essa meta e, durante o mandato, não esquecer desse tema. Estarmos atentos e vigilantes. Nós encaminhamos, presidente, da mesma forma, favorável ao PL, ao substitutivo, que prevê o retorno daqueles que perderam o seu trabalho da Lei 100 e que garante que estão com toda a segurança. Muito obrigado. Para encaminhar, com a palavra, deputado João Vitor Xavier. Presidente, para fazer um elogio coletivo e deixar um registro de lamento histórico aqui, quero elogiar a deputada Beatriz, o deputado Duarte, né, os líderes da casa, Vossa Excelência, por estar conduzindo esse processo legislativo, mas fazer um registro aqui, presidente, no governo passado, nós apresentamos uma emenda que viabilizava essa mesma questão, que já poderia estar resolvida há aproximadamente 2 anos. E o governo, do então governador Fernando Pimentel, se recusou a votar essa emenda há 2 anos atrás. Então, eu que, historicamente, tenho minha postura aqui de independência, eu quero registrar isso aqui. A importância da sensibilidade do governo atual de estar cumprindo com os adoecidos da Lei 100, o que o governo do Pimentel não quis cumprir há aproximadamente 2 anos. Me lembro aqui que tratei dessa questão exaustivamente com hoje o deputado federal Rogério Correia, que fez essa interlocução com o governo Pimentel e registra-se com boa vontade por parte dele de tentar resolver a questão, e o governo se recusou a resolver. Então, fica esse registro histórico da falta de sensibilidade que à época teve o governo do PT, o governo do ex-governador Fernando Pimentel, com uma questão tão importante. E eu que critico aqui muitas coisas do atual governo do Estado, quero fazer esse reconhecimento, porque estão tendo a sensibilidade que, infelizmente, o governo Pimentel não teve à época, apesar do trabalho insistente da Assembleia à época, e cumprimentar todos os colegas que, nesse momento, se debruçaram para resolver essa questão, e Vossa Excelência, como presidente do Parlamento de Minas, que está conseguindo dar uma grande solução para uma questão muito importante. A sensibilidade que faltou no passado está sendo resgatada agora. Obrigado, presidente. Para encaminhar. Com a palavra, para encaminhar, deputado Arley Santiago, em seguida, deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, povo mineiro, nós temos que ver o clima aqui de consenso para poder ajudar essas pessoas, muitas delas que estão na Rua da Amargura. E aqui nós temos que lembrar de algumas pessoas. Hoje, por exemplo,
O deputado João Leite não pôde estar presente aqui. E nós temos que fazer as vênias ao deputado João Leite, que sempre foi um entusiasta da causa dessa questão do pessoal da Lei 100. Lembrando que essa Lei 100, ela foi uma maneira de resolver problemas que foram criados por muitos governos e resolver a questão previdenciária. Com isso, mais de 60, 70 mil pessoas já puderam ser aposentadas. Alguns outros já passaram em concurso. E agora nós estamos aí com pouco mais de 2 mil pessoas que estão adoecidas e que precisam ter direito ao IPSENG. E uma sensibilidade da minha classe, da classe médica, para as questões de sofrimento e das perícias que precisam ser feitas. Então, nós temos que lembrar aqui, positivamente, do João Leite, do Sargento Rodrigues, do Gustavo Correia, do nosso grande amigo aqui, o João Vitor Xavier, o Duarte, o Arantes, Arlen Santiago, vários que lutaram sempre ao lado dessas pessoas. Inclusive, quando foi pinçado da gaveta do Supremo Tribunal Federal a questão de analisar Minas Gerais, enquanto outros estados até hoje não foram analisados. Além disso, nós temos que lembrar também de que nós pressionamos muito e o governo passado acabou prorrogando por um tempo. E nós queríamos criar uma situação definitiva e criamos, então, a história da PEC 3. E a PEC 3 acabou, a turma do Pimentel acabaram nomeando um presidente que se arvorou relator e, como ele é mais competente do que todo o Supremo Tribunal Federal, ele acabou colocando que a PEC 3 não poderia ir para frente, sentou em cima dela, fez da PEC 3 praticamente um rolo de papel higiênico e condenou essas pessoas a não tentar resolver o problema. Quando se falou que era inconstitucional, o que é que nós queríamos fazer? Fazer uma proposta de emenda à Constituição. E depois, podia a mesma turma que na calada da noite foi lá e conseguiu que o processo caminhasse a passos céleres e acabasse com a vida de muitas pessoas. Então, isso aí tem que ser lembrado. Como é que a turma do Pimentel fez para poder atrapalhar e tomara que a turma se redima aqui. De maneira que agora nós estamos vendo a chegada do nosso amigo João Leite, que eu acabei de citar aqui como uma das pessoas que sempre teve nessa linha de frente. Para terminar, senhor presidente, na linha de frente, a gente coloca aí a Joana Dark, da PPMG, o nosso amigo Mário de Assis, que nunca cedeu. Estivemos, né, Mário, lá no Ministério Público, fazendo as denúncias que o governador Pimentel realmente queria acabar com essa turma da Lei 100. Gostaria aqui também de lembrar de algumas outras pessoas, como a doutora Janine, lá da PPMG, e também a turma lá do Norte de Minas, que a PPMG no Norte de Minas ela é muito forte e muito solidária. E várias pessoas voluntariamente largaram a sua vida para estar nessa luta. E aqui nós temos que citar a Berenice Canguçu e a Marilda Magalhães. Então, a PPMG, que sempre nos incentivou, sempre buscou isso, e como o deputado João Leite não estava presente, eu tive que citar o nome dele como um baluarte aí dessa causa, junto com outras pessoas, e chegou aqui agora. Vamos lá. Muito obrigado, senhor presidente. Vou pedir para votar sim à questão da sobrevivência dessas 2 mil e poucas pessoas que ainda precisam de tratamento de saúde e de cuidados melhores.
Com a palavra para encaminhar deputado Sargento Rodrigues, em seguida deputado Dalmo Ribeiro Silva. Obrigado. Presidente, eu gostaria, presidente, cumprimentar aqui o deputado Arley Santiago pelo encaminhamento da matéria. Alguns colegas deputados que chegaram a este mandato não sabem exatamente o que aconteceu, as atrocidades praticadas por Fernando Pimentel no governo passado. Que o deputado Arley Santiago trouxe aqui o histórico. Enquanto nós tentávamos, deputado Tito Torres, eu, Vossa Excelência, deputado João Leite, Gil Pereira, Arantes, Luiz Huberto, Gustavo Valadares, Gustavo Correia, deputada Ione Pinheiro e tantos outros, deputado Dalmo, tantos outros colegas, deputados e deputadas, tentávamos buscar o amparo para os servidores da Lei 100. O líder de governo, Sua Excelência, à época, deputado Dorval Anjos, sentou em cima da PECA, bem aqui lembrado pelo deputado Arley Santiago, e se arvorou na condição de não deixar votar de jeito nenhum. E era uma proposta de emenda constitucional, deputado Arley, muito semelhante à solução, a PEC 3, proposta de emenda constitucional, muito semelhante ao que chegou nesse momento, ao acordo. Mas eu quero aqui destacar também a figura do deputado João Magalhães, como presidente da comissão e como relator da matéria. A todo momento, o deputado João Magalhães buscou o entendimento até que nós conseguíssemos, com o governo, com o deputado Luiz Humberto trabalhando, com o deputado Duarte Bechir trabalhando, ou seja, e nós da Comissão de Administração Pública ficamos aguardando, deputado Luiz Humberto, as tratativas que Vossa Excelência foi até o governo. E olha aí, hoje os que estão na oposição estão tendo que agradecer o governador Romeu Zema por ter feito esse entendimento e buscado a solução. E eu quero aqui, deputado Luiz Humberto, da mesma forma que o deputado Arley Santiago colocou, certamente o deputado Dalmo também o colocará, dizer que parabéns ao governador Romeu Zema, que não foi mesquinho, que teve agora uma postura republicana em nós encontrarmos uma solução. Quero parabenizar aqui também o Mário de Assis, que aqui está nos acompanhando, o presidente da APPMG, que arduamente vem sofrendo e sendo atacado, inclusive internamente, pelo próprio Sindiut, numa disputa ali que realmente não deveria ocorrer, porque de um lado ele também buscava a melhor maneira de amparar os desamparados da Lei 100. O que a gente viu aqui, o mais engraçado, quando o deputado Dorval Anjo se arvorou na condição de ministro do STF, dizendo que a PEC era inconstitucional, ele só não teve a mesma postura, e isso também é muito peculiar a ele, quando da mão grande nos depósitos judiciais. Aí ele não disse que era inconstitucional, não. Tomar dinheiro do particular, pedindo a sua base para votar um projeto inescrupuloso daquele, aí não era inconstitucional. Aí deu nele uma amnésia e ele esqueceu tudo aquilo, né? Mas é isso que dá, né? Você trazer um cidadão que gosta de dizer que é professor de filosofia para dizer que vai discutir direito constitucional, dá no que dá. Ou seja, só faz aquilo que lhe interessa. Somente aquilo que lhe interessa. Mas já era, deputado Luiz Humberto, esse assunto não era para ter permitido que os adoecidos da Lei 100, deputado Arley Santiago, ficassem esse tempo todo nessa agonia. Porque a PEC 3, muito bem lembrada aqui pelo deputado Arley Santiago, pelo deputado João Leite, já deveria ter sido a solução. Mas por quê? O governo do PT não queria a solução. O governo do PT não queria buscar a solução. Pasmem, foi assim que eles trataram os trabalhadores também de outras áreas. Quero dizer aqui, deputado Eli Grillo, Vossa Excelência que sentiu na própria pele, enquanto delegado de polícia lá na ponta da linha, sentiu como é que o governo do PT tratou os trabalhadores da segurança, os demais trabalhadores. Ou seja, a ferro e fogo. E impressionante, deputado João Leite, aqueles que hoje passam por uma situação dificílima com essa questão da Lei 100, não teve a mesma compreensão no governo passado. Eu quero aqui, deputado João Leite, Vossa Excelência está aqui junto comigo, com o deputado Cássio Pimenta, com a Alencar da Silveira Júnior, com o Gil Pereira, com o Elito Arquino,
eu quero aqui lembrar das ilustres, a minha memória não me falha, a deputada Elbe Brandão, ainda no primeiro mandato desse deputado, foi presidente de uma comissão especial e aqui recebemos o professor Paulo Neves de Carvalho, constitucionalista, cabelos grisalhos, e eu, ainda no primeiro mandato, assisti às palavras do professor Paulo Neves de Carvalho, quando, da comissão especial, que eu fui membro, já discutindo a questão dos designados da educação. E ele disse, deputado João Leite, Vossa Excelência vai lembrar agora, que Vossa Excelência falou comigo ontem na Comissão de Segurança Pública, as palavras do professor Paulo Neves de Carvalho, durante a audiência pública, para cuidar dos assuntos dos designados da Lei 100, cuja presidência coube à época a deputada Elbe Brandão. Ele proferiu a seguinte frase: o texto frio da lei não pode sobrepor a questão social. Era isso que o professor Paulo Neves de Carvalho estava dizendo há 20 anos atrás, deputado Gil. Foi isso que nós tentamos fazer com a proposta de emenda constitucional número 3, dizendo que essas pessoas não podiam ficar desamparadas. Mas aí o líder do PT aqui nessa casa, espumando o canto da boca, sentou em cima da PEC: não passa, que não passa. Cadê a defesa dos trabalhadores? Cadê a defesa? Este texto, presidente, esse entendimento foi votado por nós ontem lá na Comissão de Administração Pública. Volto a fazer justiça. O deputado João Magalhães trabalhou de forma, eu diria, pacientemente, fazendo a ponte com o líder de governo, o deputado Luiz Humberto, fazendo a ponte com o deputado Gustavo Valadares, líder do Bloco de Governo, para buscar a solução. Mas muito diferente, deputado Dalmo, muito diferente do que eles fizeram num passado muito recente, agora nós estamos encontrando uma solução. Parabéns ao governador Romeu Zema, que não tem experiência administrativa na administração pública nenhuma, que não tem experiência de lidar com a classe política, mas tem sensibilidade humana e mais uma vez acertou buscando esse texto que nós iremos votar. E tenho certeza, agora nenhum do passado que votou contra, votará contra. Tenho certeza. E eu vou aguardar o resultado. Parabéns ao governador, parabéns ao líder Luiz Humberto, parabéns ao líder Gustavo Valadares, parabéns àqueles que desde o governo passado persistiram, perseguindo em defender os desamparados da Lei 100. E nós sabemos quem foi. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, para encaminhar, deputado Dalmo Ribeiro Silva, em seguida, deputado Cristiano Silveira. Muito obrigado, presidente. Devo manifestar a todos e a Vossa Excelência a nossa enorme satisfação em trazer à pauta esse importante projeto PLC 28. Tantas e tantas proposições são votadas aqui, como acabamos de votar PECs, mas existem algumas matérias, presidente, que elas são, acima de tudo, especiais. Elas trabalham, mexem com o sentimento da pessoa, do servidor, da doença do servidor. E exatamente neste momento, Vossa Excelência chamando à pauta esse projeto importante enviado pelo governador, eu devo manifestar a minha enorme satisfação. É uma caminhada longa, como os oradores já manifestaram. Quantas e quantas audiências públicas pudemos discutir essa matéria. Veja a deputada Celise da Viola, como ex-presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, tantas demandas, juntamente com o deputado Ione comigo, fomos no governo passado, buscando do governo Pimentel uma solução exatamente para buscar a garantia, a tranquilidade, a segurança jurídica das nossas servidoras adoecidas. E hoje, felizmente, estamos passando essa página bonita do reconhecimento, através do governador Zema, através dos seus secretários, a quem quero agradecer, o deputado Bilac Pinto, o secretário Otto, que estiveram conosco, o nosso procurador, o advogado-geral do Estado, tantos e tantos encontros que pudemos fazer, manifestando que seria este o caminho da prorrogação, da tranquilidade, da garantia e reconhecimento aos nossos servidores. Eu devo louvar também a iniciativa da deputada Beatriz Cerqueira. O projeto encaminhou a nossa comissão e lá permaneceu quando recepcionou o projeto PLC 28 do governador do Estado, o qual eu tive a honra de ser relator, sabendo efetivamente a importância da matéria, como outras comissões,
Na nossa comissão, vejo os nossos deputados que aprovaram por unanimidade, tendo em vista a relevância do reconhecimento. Então, querida deputada Celise Laviola, Vossa Excelência, que conduziu tantas e tantas oportunidades e audiências públicas do ano passado. Hoje, estamos vendo, com certeza, que deu certo. Valeu a pena trabalhar, valeu a pena lutar. Quando eu vejo o Mário Assis aqui, participando de todas as nossas audiências, os nossos encontros, trazendo os adoecidos, comunicando todos os servidores do Estado, as nossas superintendências. É isso que é importante. A política, esse belezamento da política, é isto. É o resgate da gratidão, do reconhecimento, de fazer justiça. E o governador, sem dúvida alguma, atento a todas as situações, nada mais absolutamente pôde impedir para encaminhar esta mesa, a esta comissão, a nossas comissões e ao plenário, essa disposição de dizer aos nossos servidores adoecidos que, com certeza, todos terão o direito garantido por lei através do PLC 28. Quero agradecer muito também, particularmente, a Advocacia Geral do Estado. Tantas e tantas oportunidades que fomos no ano passado, como fomos também esse ano. Mostraram, inclusive, que nós não tínhamos outro caminho. Estava chegando a data, como agora, dezembro está aí, e nesse apagar de luzes, nesse apagar de sessão legislativa, nós estamos, querido Mauro Tramonte, oferecendo essa tranquilidade às adoecidas, para passar um Natal feliz, para passar um Natal, acima de tudo, com tranquilidade, pelo reconhecimento por tudo que fizeram. Então, eu quero manifestar assim, com todos os oradores já manifestaram, eu quero manifestar a minha particular satisfação. Desde o primeiro momento, desde quando viemos discutindo a Lei 100, fui a Brasília tantas e tantas vezes para buscar uma solução, mas hoje, com certeza, com essa iniciativa de nosso governador Zema, com a participação dos secretários, com a participação dos deputados, das comissões e Vossa Excelência também, que foi muito importante, deputado Agostinho Patrus, que eu tenho certeza, Vossa Excelência cobrou muito esse PLC 28. Eu quero parabenizar Vossa Excelência e parabenizando a todos os deputados que tiveram essa feliz iniciativa. Muito obrigado. Com a palavra para encaminhar, deputado Cristiano Silveira. Presidente, obrigado. Quero discutir também o PLC e, acima de tudo, também responder aqui algumas questões que foram colocadas. Os deputados que são novos aqui nessa casa, os colegas que estão iniciando a legislatura, vão descobrir, às vezes, não da melhor maneira, mas que aqui também no parlamento, a primeira vítima, assim como na guerra, é a verdade. Então, tem colega que fez uso da palavra aqui, não foi o deputado Dalmo, o que antecedeu o deputado Dalmo, que não disse a verdade. Os deputados que estavam aqui nas últimas legislaturas sabem do que eu estou dizendo, e ele também sabe. Os deputados novatos, não. E é importante que a gente conte uma história, a verdadeira história, que pode ser confirmada por qualquer um aqui, para que vocês possam ter a memória desse processo. A questão da Lei 100, que surgiu aqui em decorrência desse PLC, é importante lembrar em qual governo foi aprovado e sancionada a Lei 100. Não foi no governo do PT. Não foi no governo do PT. A Lei 100 foi declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Após isso, apareceu aqui na Assembleia a proposta de uma emenda à Constituição, fazendo a efetivação daqueles que já haviam sido declarados inconstitucionais por uma ação do Supremo. Ora, então quer dizer que a Assembleia, sabendo então que é inconstitucional, porque ninguém pode ter acesso ao serviço público, senão por concurso público, a Assembleia votaria de novo, já com uma decisão do Supremo de uma constitucionalidade, de um PLC, para ter um remendo para tentar consertar uma bobagem que havia sido feita? E eu vou além. A maior covardia, deputado Raul, não foi só a Lei 100, mas foi os efeitos. E o que antecedeu a Lei 100? Porque o governo, à época, fez o concurso de 2011, para a educação e mandou carta para aqueles que já estavam sob condição da Lei 100 lecionando que não precisariam fazer o concurso, carta do governo, não precisam fazer o concurso, que vocês têm estabilidade. E o que aconteceu com essa turma? Todo mundo para fora por decisão do Supremo. Essa foi a verdadeira covardia e não foi no governo do Partido dos Trabalhadores. Então, muita gente, inclusive, hoje tem ação na Justiça. Como é que pode o governo mandar carta para mim? Para mim, eu não preciso fazer concurso, que eu estou efetivado e não está.
E não está. Olha a situação que eles colocaram. E a gente não poderia ter responsabilidade de votar uma emenda à Constituição que traria novamente o drama e a instabilidade para esses trabalhadores. Já não bastava o que eles estavam passando? Então, eu preciso dizer essa verdade. O governo Pimentel apresentou uma série de medidas para reduzir os impactos da inconstitucionalidade da Lei 100. Vamos lembrar, quando veio a decisão do Supremo, que era para ser feito imediatamente a demissão dos trabalhadores, professora Beatriz, o governo foi ao Supremo e pediu modulação para que se concluísse aquele ano, para que eles não fossem demitidos imediatamente, como queria o Supremo, e concluísse aquele ano. E o governo também fez a convocação do concurso 2011, concurso 2014, que tinha muitos trabalhadores que foram chamados. Novo concurso, além de 2011, que foi convocado, de 2014. Nas designações, vários trabalhadores que estavam na condição da Lei 100 foram designados. E o vínculo com os trabalhadores, a condição de adoecido, porque a Constituição também fala que ninguém pode ser demitido na condição de adoecido, surgiu no governo Fernando Pimentel. O que está sendo feito aqui hoje é, na verdade, nós estamos reeditando, prorrogando uma medida que foi feita lá atrás. Então, não é verdade da maneira que o colega coloca aqui. Eu acho, presidente, que a disputa ela pode acontecer e deve, assim, uma democracia, mas não pode faltar a verdade, não pode. Tem muito deputado aqui que é novato, está chegando aqui agora, precisa saber disso. Vocês verão de mim as posturas mais enérgicas na defesa das minhas convicções, mas sem mentira, porque mentira não pode caber o parlamentar aqui, no exercício do mandato. E aqui os colegas que estão há mais tempo sabem o que eu estou dizendo, sabem o que eu estou dizendo. Eu vou dizer, para a educação, João Vitor, o governo Pimentel foi um grande governo, porque nós melhoramos em 50% a remuneração dos professores comparado com o governo anterior. Nós fizemos a aprovação aqui de um plano de cargo e salário que fez a progressão de quase 100 mil trabalhadores, que havia sido destruído no governo passado com o apoio de colega que acabou de fazer a fala aqui agora há pouco. Nós voltamos ao Adveb, que é o extinto quinquênio da época do governo passado, votamos no governo Pimentel. Convocamos o concurso 11, convocamos o concurso de 2014, realizamos o concurso de 2017. Ora, problema nós tivemos em áreas do governo, é verdade, mas na educação nós avançamos. Na educação nós avançamos, inclusive diminuindo os impactos daqueles que à época aqui estavam e apoiaram a iniciativa da Lei 100 que trouxe os impactos. Então, presidente, nós vamos caminhar favorável, mas aqui é importante estabelecer que são duas coisas distintas. O PLC é a prorrogação da licença para a saúde dos atingidos, que iniciou-se lá no governo, lá atrás. Pois é, então isso é importante a gente dizer, prorrogação da licença para os adoecidos, e temos a outra coisa, que é a tal da emenda à Constituição, que foi dito aqui, que não é a solução. Isso é artificial, é para fazer disputa política, sem levar em consideração o respeito aos trabalhadores já afetados por essa medida. Para poder concluir, presidente, é claro, nós vamos aqui falar da importância do governador Romeu Zema ter mandado o projeto para essa casa. Mas, de novo, o mandou porque é uma deputada do Partido dos Trabalhadores, tão acusada agora há pouco, uma deputada do Partido dos Trabalhadores, encampou essa bandeira e fez o projeto chegar ao plenário. Se o projeto da deputada Beatriz não tivesse chegado aqui, o governador não tinha enviado essa matéria, que nós sabíamos que tinha resistência. Então, que se diga a verdade e se dê a justiça e o direito a quem é de direito. Será assim, presidente. Obrigado. Com a palavra para encaminhar a deputada Celise Laviola. Senhor presidente, nós não vamos estender aqui falando quem fez e quem não fez. É importante dizer o porquê que do momento agora está acontecendo. Nós queremos é que aconteça. Então, eu quero aqui fazer uma ressalva à Comissão de Constituição e Justiça, presidida pelo nosso nobre deputado Dalmo Ribeiro, que tem uma atuação na educação excelente. Excelente. Também ao colega da comissão, Bruno Engler, ao colega Guilherme da Cunha, ao colega Charles Santos, colega Zé Reis, colega André, que está substituindo a deputada Ana Paula, que, quando recebemos o projeto de iniciativa da deputada Beatriz Cerqueira, tivemos a sensibilidade de buscar junto ao governo a saída certa para que o projeto viesse pelo Executivo e pudesse ser aqui aprovado. Né? A iniciativa da Beatriz nos despertou para isso. Buscamos nós, a Comissão de Constituição e Justiça, junto ao governo, para que ele fizesse isso acontecer. Então, parabenizo a Comissão de Constituição e Justiça aqui. Quando chegou o projeto, o deputado Dalmo prontamente avocou a relatoria e rapidamente apresentou o parecer. Na Comissão de Administração Pública,
Agradeço também o empenho do relator, deputado João Magalhães, que fez com que o projeto fosse aperfeiçoado e aprimorado para que hoje chegássemos a um consenso e pudéssemos romper essa injustiça junto aos adoecidos da Lei 100. O objetivo é esse, a função é esse. Foi um trabalho dessa Casa de Leis, dessa Casa que, presidida pelo deputado Agostinho Patrus, tanto tem valorizado o Parlamento. Então, é importante a gente ressaltar essas questões. A nossa comissão fez esse trabalho e eu acho muito importante destacar isso. Nós estamos aqui nessa luta há muito tempo. Eu digo que nós estamos há muito tempo porque meu cunhado abraçava muito essa luta do pessoal da Lei 100 junto com o deputado Dalmo ainda antes de eu chegar aqui. Então, essa é uma causa antiga que a gente vem lutando por ela e hoje damos um passo à frente. Todos os envolvidos estão de parabéns. Nós chegamos no momento em que precisávamos e, por isso, eu agradeço a sensibilidade do governador Romeu Zema, a sensibilidade do governo hoje de fazer isso acontecer junto com essa casa. Era isso que eu tinha para dizer. Parabéns aos que estão hoje sendo alcançados. Os adoecidos merecem essa justiça. Em votação... Senhor presidente. Ah, para encaminhar, deputado Coronel Santos, desculpa. Obrigado, senhor presidente. Gostaria de parabenizar toda a casa, inclusive Vossa Excelência, por colocar esse projeto em votação e vai ser aprovado. Para deixar bem claro, um projeto com aval do governo Zema, que está reconhecendo que esses profissionais não podem simplesmente ficar desamparados. Estão doentes, tem que se curar e o Estado tem que amparar. Então, parabéns. Agora, um outro assunto. Pela primeira vez aqui, eu ouvi um deputado do PT dizer que os professores tiveram 50% de reajuste no governo passado. Então, não venho com essa balela agora de que o governo está privilegiando profissional da segurança pública, não. Eu ouvi um deputado do PT falar isso aí, que tiveram 50%. Então, é isso, gente. Agora são os profissionais da segurança pública que terão. E agora eu gostaria só de um esclarecimento. Está todo mundo querendo ser o pai da criança aqui. Beleza. Eu queria saber se na legislatura passada, se foi apresentada uma PEC aqui para amparar esses profissionais que estão adoecidos pela Lei 100 e que, na comissão especial que apreciava essa PEC, o Rogério Correia, eu quero saber se ele sentou em cima dela ou se ele deixou ela ser votada. Gostaria que alguém do PT me esclarecesse isso aqui agora. Porque vir aqui na frente e falar que o governo não fez, que o governo queria amparar, que foi responsável, que a Lei 100 é isso, é muito fácil. Meu, quero é fato aqui, ó. Rogério Correia, sentou ou não sentou em cima da PEC que iria amparar os professores adoecidos da Lei 100? Quero que venha aqui e fale que eu estou mentindo, uai. Porque se for isso, eu vou me retratar. Então não vem com essa balela que governo de PT, de Pimentel, é bonzinho, não. Governo de Pimentel é uma porcaria. Arrebentou esse Estado. E agora, essa turma do PT que está aqui nessa legislatura não está aprovando isso porque é bonzinho, não. Porque sabe que vai dar dificuldade orçamentária e financeira para o governo Zema. Aí vocês aprovam. Então, assim, vamos deixar as coisas bem esclarecidas. Pingo nos is. Rogério Correia, do PT, sentou na PEC que ia resolver esse problema na legislatura passada. E agora o governo Romeu Zema está resolvendo o problema dos professores. Simplesinho e bonitinho assim. Ponto final. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação.
Em votação, substitutivo número 1 ao projeto de lei complementar número 28 de 2019 do governador do estado Romeu Zema. O projeto estende até 31 de dezembro de 2022 a data limite para que laudos médicos determinem a prorrogação ou não de licença para tratamento de saúde dos servidores atingidos pela decisão do Supremo Tribunal Federal, que declarou a inconstitucionalidade da Lei 100 de 2017. Votaram sim 63 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei complementar número 28 de 2019. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 2781 de 2015 do deputado Carlos Pimenta, que altera a lei número 11.335 de 20 de dezembro de 1993, que dispõe sobre assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva do homem e da mulher. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Nesse momento, os deputados votam em segundo turno um substitutivo ao projeto de lei de autoria do deputado Carlos Pimenta, que dispõe sobre a assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva do homem e da mulher. Votaram sim 60 senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim do deputado Duarte Bechir. Não houve voto não nem em branco. Portanto, registro meu voto sim, presidente. Voto sim do deputado Léo Portela. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 2781 de 2015 em segundo turno. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 5035 de 2018 do deputado Cristiano Silveira, que dispõe sobre a desafetação dos trechos de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar as áreas correspondentes ao município de Tumirim. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, em segundo turno, projeto de lei número 5035 de 2018, de autoria do deputado Cristiano Silveira. A proposição determina a desafetação do trecho da rodovia AMG 1655, que liga BR-265 ao distrito de Macuco de Minas, no município de Tumirim, uma área com extensão de 1,2 km. Votaram sim 63 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 5035 de 2018.
Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 5.076 de 2018, deputado Cristiano Silveira, que dispõe sobre a desafetação dos trechos de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar as áreas correspondentes ao município de Pedra Dourada. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Agora os deputados votam em segundo turno o projeto de lei de autoria do deputado Cristiano Silveira, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pedra Dourada a área correspondente à MG 900 para que passe a integrar o perímetro urbano da cidade para a instalação de via urbana. Votaram sim 63 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 5.076 de 2018. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 5.161 de 2018, do deputado Fábio Avelar de Oliveira, que autoriza o Poder Executivo a doar no município de Leandro Ferreira o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação em segundo turno, o projeto de lei número 5.161 de 2018, de autoria do deputado Fábio Avelar. O projeto autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leandro Ferreira um imóvel com área de 3 mil metros quadrados para a instalação de uma horta comunitária. Votaram sim 61 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 5.161 de 2018. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 592 de 2019, do deputado doutor Jean Freire, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Turmalina o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação.
Agora os parlamentares votam em segundo turno um projeto de lei de autoria do deputado Dr. Jean Freire, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Turmalina um imóvel na Avenida Lauro Machado para o funcionamento da Câmara Municipal da cidade de Turmalina. Votaram sim 58 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 592 de 2019. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 615 de 2019 da deputada Ione Pinheiro, que dispõe sobre obrigatoriedade de notificação compulsória de casos de violência autoprovocada, incluindo tentativas de suicídio e automutilação. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, em segundo turno, projeto de lei número 615 de 2019, da deputada Ione Pinheiro. O projeto dispõe sobre a obrigatoriedade de notificação compulsória de casos de violência autoprovocada, incluindo tentativas de suicídio e automutilação. Além de incluir a violência autoprovocada no rol de problemas que devem ser comunicados, o projeto estabelece procedimentos que devem ser seguidos para a realização dessa notificação. Votaram sim 59 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não. Um deputado votou em branco. Uma deputada votou em branco. Portanto, está aprovada em segundo turno o projeto de lei de número 615 de 2019 da deputada Ione Pinheiro. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 738 de 2019 do deputado Bartô, que acrescenta dispositivo à lei de número 13.408 de 21 de dezembro de 1999. Que dispõe sobre a denominação de estabelecimento, instituição e próprio público do Estado. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Para discutir, com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Só para eu entender, nós vamos votar qual... Nós vamos votar o substitutivo? Votar, vem requerimento à mesa solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o vencido em primeiro turno seja apreciado antes do substitutivo número 1, que foi apresentado na Comissão de Administração Pública. Eu pediria a suspensão por um minuto. É regimental, estão suspensos os nossos trabalhos para entendimentos. Para que a gente possa fazer uma construção que atenda a todos. Oi. Voltamos a transmitir os trabalhos de plenário da reunião extraordinária da manhã dessa quarta-feira. 25 projetos estão na pauta, os trabalhos estavam suspensos para entendimentos entre os deputados e agora foi pedido o adiamento da discussão do projeto de lei do deputado Bartô, que proíbe nomear bens públicos com o nome de pessoas que tenham sido condenadas pela justiça. Do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que declara patrimônio cultural do Estado a Rota da Revolução de 1932,
A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. É sua. Agora os deputados votam em segundo turno um projeto de lei de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que declara patrimônio cultural do Estado a Rota da Revolução de 1932, situada no município de Jacutinga e no seu entorno. O deputado justifica dizendo que Minas tem um grande potencial para unir com sucesso a valorização da sua memória e história com o incremento do turismo. Votaram sim, 44 senhoras e senhores deputados. Registre o voto sim do deputado Gustavo Valadares. Votaram não, dois deputados. Não houve voto em branco. Sim, voto sim do deputado Léo Portela. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1108 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 3.922 de 2016, do deputado Roberto Andrade, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Viçosa o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação, em primeiro turno, o substitutivo ao projeto de lei 3.922 de 2016, de autoria do deputado Roberto Andrade. O projeto autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Viçosa um imóvel com área de 2 mil metros quadrados no distrito de Cachoeira de Santa Cruz, que será destinado ao funcionamento da Escola Municipal João Francisco da Silva e à construção de uma unidade básica de saúde. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados. Presidente, não. Sim, por favor. Deputado Fernando Pacheco, voto sim. Deputado Duarte Bechir, voto sim. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei, o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 3.922 de 2016. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 4.147 de 2017, do deputado Cássio Soares, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São João Batista do Glória o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação.
Segunda chamada. Em votação. Os deputados votam agora em primeiro turno um projeto de lei de autoria do deputado Cássio Soares, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São João Batista do Glória um imóvel que deve abrigar a Secretaria Municipal de Assistência Social, o Centro de Referência da Assistência Social, o CRAS, e a Casa do Artesanato em São João Batista do Glória. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 4.147 de 2017 em primeiro turno. Questão de ordem, deputado Bartô. Projeto 1108, votei errado, por favor, corrija, voto não. Solicito voto, corrija o voto não do deputado Bartô. No projeto 1108. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.389 de 2018 do Tribunal de Justiça, que altera os quadros de cargos de provimento em comissão e de provimento efetivo da Secretaria do Tribunal de Justiça Militar e das Secretarias de Juízo Militar do Estado de Minas Gerais, previstos na Lei 16.646, de 5 de janeiro de 2007. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. As comissões de Administração Pública e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação em primeiro turno, substitutivo ao projeto de lei número 5.389 de 2018 do Tribunal de Justiça. O projeto altera os quadros de cargos de provimento em comissão e de provimento efetivo da Secretaria do Tribunal de Justiça Militar e das Secretarias do Juízo Militar do Estado de Minas Gerais. O objetivo é atender uma recomendação do Conselho Nacional de Justiça de que pelo menos 50% dos cargos em comissão devem ser destinados a servidores das carreiras judiciárias. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, votou não um deputado, não houve voto em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 5.389 de 2018 em primeiro turno. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.443 de 2018, deputado Ulisses Gomes, que altera a Lei número 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Agropecuária. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, para encaminhar o deputado Ulisses Gomes. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, rapidamente, queria pedir a atenção de vossas excelências para compartilhar um pouco da nossa proposta, obviamente pedindo o apoio de vossas excelências. O projeto, a proposta em tese, ela é simples, mas tem uma repercussão muito positiva. A proposta em si altera, acrescenta um parágrafo terceiro no artigo 17 da Lei 6.763, o que, na verdade, propõe, senhor presidente, acrescentando nesse texto, que ao pequeno produtor rural fica assegurado o mesmo tratamento a que se refere o parágrafo primeiro deste artigo na comercialização de seus produtos agroindustriais, inclusive os artesanais produzidos com a utilização de subprodutos de sua produção agroindustrial, neste caso específico.
O produtor rural já tem benefício fiscal. Da mesma forma, o artesão tem benefício fiscal. Na Comissão de Fiscalização Financeira, assim como na CCJ, que foi pedido de diligência, o próprio governo já averigou que não há impacto financeiro nesse aspecto, porque ambos têm tal benefício. No entanto, o artesão que faz o seu trabalho através da sua produção, daquilo que ele, como produtor rural, ele produz, ele tem uma dificuldade de, doutor, deputado Tito, de vender o seu produto. Para que ele possa vender o seu produto como artesão, ele precisa abrir uma MEI. Caso ele faça isso, já sendo produtor rural, beneficiado pela legislação por uma aposentadoria rural, ele perderia esse benefício. Por quê? Porque ao ter outra renda como microempreendedor, ele deixa de ter o benefício, não do benefício de incentivo fiscal, mas o benefício da sua aposentadoria. O que nós estamos propondo, e estou trazendo aqui um exemplo que para nós é muito significativo, lá da associação chama MOB, Mobilização dos Microempreendedores, dos Produtores Rurais de Poço Fundo, da querida cidade de Poço Fundo, mulheres organizadas buscando independência. São produtoras rurais, produzem um excelente café, né, vendem seu café, mas da borra do café, do saco do café, elas produzem artesanato e têm dificuldade de vender isso, sobretudo em grande escala. Então, para que elas possam ser beneficiadas com esse incentivo, não precisando assim abrir uma outra empresa, a gente está acrescentando na legislação do produtor essa opção de que o produtor rural que produz artesanato oriundo desta sua produção, do subproduto, assim como esse exemplo do café, e eu tenho certeza que Vossa Excelência aqui teriam vários outros exemplos de artesão na região, nas regiões que Vossa Excelência atua, poderão oferecer àquele produtor mais uma alternativa de agregar valor ao seu produto, sobretudo ampliando a possibilidade de gerar ainda mais renda. Então, é um exemplo deste que eu trago das produtoras lá da COPFAN, das cooperadas lá, do exemplo da MOB, das mulheres organizadas do café lá de Poço Fundo. Eu tenho certeza que teria inúmeros outros exemplos aqui que Vossa Excelência poderiam compartilhar. Então, essa lei beneficiará não só a elas, que aqui eu trago o exemplo, mas todos os artesãos que também são produtores rurais no nosso estado de Minas Gerais. Nesse sentido, peço o apoio de Vossa Excelência. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Os deputados votam agora em primeiro turno um projeto de lei de autoria do deputado Ulisses Gomes, que tem como objetivo estender a subprodutos artesanais da pequena produção agropecuária o mesmo tratamento tributário diferenciado concedido à comercialização do produto principal. Votaram sim 49 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado, desculpa, não houve voto não e 2 votos em branco, portanto, registre o voto sim do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Portanto, está aprovado em primeiro turno o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 5.443, de 2018. Com a palavra, questão de ordem, deputado Luiz Humberto Carneiro. Senhor presidente, eu só pedi a suspensão da reunião por alguns minutos para que nós pudéssemos discutir alguns projetos aí. É regimental, estão suspensos os nossos trabalhos. Ações em plenário. Com a palavra, para a primeira chamada, deputado Tadeu Martins Leite. Deputado Antônio Carlos Arantes, Cristiano Silveira,
Alencar da Silveira Júnior. Reabertos os trabalhos aqui no plenário da Assembleia Legislativa, estamos tendo votações desde a manhã de hoje e as votações continuam agora, temos mais 7 projetos para ser apreciados. Vamos acompanhar a votação. Bartô, Beatriz Cerqueira, Betão, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celinho Sintrocel, Celise Laviola, Charles Santos, Cleitinho Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro, Delegada Sheila, Delegado Eligrilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Duarte Bexi, Elismar Prado, Fábio Avelar, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leandro Genaro, Leninha, Léo Portela, Leonídio, Luiz Humberto, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Professor Wendel, Raul Belém, Repórter Rafael Martins, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme, Zé Reis. Segunda chamada. Antônio Carlos Arantes, Cristiano Silveira, Alencar da Silveira Júnior, Carlos Henrique, Arlen Santiago, André de Jesus, Bartô, Betinho Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Celise Laviola, Charles Santos, Cleitinho Azevedo, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro, Delegada Sheila, Delegado Eligrilo, Douglas Melo, Dr. Jean, Duarte Bexir, Elismar Prado, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre,
Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Ione Pinheiro, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leandro Genaro, Leninha, Leonídio Bolsas, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, professor Cleiton, professor Irineu, professor Wendel Mesquita, repórter Rafael Martins, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Tiago Cota, Ulisses Gomes, presidente, nós temos 41 senhoras deputadas e senhores deputados. Portanto, há quórum para discussão e votação. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 444 de 2019, do deputado Zé Reis, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Bonito de Minas. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Transporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Transporte. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Tá bom, Sassi. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 444 de 2019 em primeiro turno. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 459 de 2019 do deputado Marquinho Lemos, que dispõe sobre a isenção do pagamento de pedágio nas rodovias do Estado. Nos termos que especifica e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com as emendas números 1 e 2 que apresenta. As Comissões de Transporte e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto com as emendas números 1 e 2 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emendas, para encaminhar com a palavra deputado Guilherme da Cunha. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas. Eu prometo ser breve, que a gente já está em reunião aqui prolongada desde as 10 horas da manhã. E o ponto que eu pretendo trazer à ponderação dos colegas, à luz dos colegas, é um ponto até de entendimento bastante simples. Eu pretendo começar elogiando o deputado Marquinho Lemos
pelo projeto, que certamente é de forte cunho humano. É uma preocupação legítima, é uma preocupação concreta com uma população que vai ser atingida pelo pagamento do pedágio. Mas eu creio que, além dessa população diretamente atingida, é nosso dever, como parlamentares, e somos aqui representantes de 21 milhões de mineiros, de nos preocuparmos com todos os outros. E todos os outros são as pessoas que, de maneira invisível, sem ter rosto conhecido, sem ter endereço determinado, sem ter CPF na nota, vão pagar a conta. Porque são pessoas que, passando ocasionalmente pela estrada, utilizando eventualmente o serviço do pedágio, vão acabar tendo que pagar a conta inteira, inclusive a conta daqueles que fazem uso diário, uso constante, e que, portanto, demandam muito mais da infraestrutura. Porque não existe almoço grátis. E esse é o ponto que é importante todos entendermos. Não existe almoço grátis. Esse valor de pedágio que será economizado pela pessoa que é usuária frequente, que passa pelo mesmo pedágio mais de uma vez por dia e, portanto, utiliza de maneira frequente a rodovia, esse valor não vai desaparecer. Ele não vai ser simplesmente retirado dos lucros do empreendedor. Esse valor vai ser repassado a todos os demais. É claro que a gente pode entrar numa discussão dizendo que é muito pesado para quem paga diariamente, mas que não é tão pesado assim para quem passa apenas de forma eventual, mas o fato é que o pedágio é algo que se paga pelo uso. E se a pessoa faz uso frequente, nada mais natural de que ela tenha um gasto frequente. Se ela faz uso esporádico, nada mais natural de que tenha um gasto esporádico. Deputado, o que não podemos é acreditar... Deputado Guilherme da Cunha, eu só solicito a Vossa Excelência uma pequena interrupção, porque nós temos que encerrar a reunião da manhã e abrir a reunião da tarde. Nós iremos garantir a Vossa Excelência o seu tempo para que nós possamos continuar essa discussão tão importante e relevante para a casa, mas nós temos que ainda encerrar, portanto a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada.